praia, férias, festas, Valentina Calçados acompanha você em todas as ocasiões. Wilma, o que a gente falou de rasteirinha? Vamos falar um pouco da linha infantil. Fechou. Tá bom? Vamos lá. Então vamos lá. A gente tem rasteirinhas. Esses modelinhos que a gente tá passando aqui são a partir de R$69,90. Então assim, imperdível. Pra quem vai viajar, já tá com as malas prontas, mas tá faltando um item, pode passar aqui para poder completar seu item de férias e de viagem. E essas rasteirinhas, você pode ver que você tem a dourada, você pode tanto, né, usar na noite de festa aí, como depois poder ir pra praia, no calçadão. Exatamente. Mil e uma utilidades, é verdade. Agora, falar um pouquinho do infantil. Claro, porque Mamãe e Filhos, que é uma coleção que faz sucesso e continua. Exatamente. Por quê? Porque a criança quer se espelhar na mãe sempre. E a mãe tem aquele gosto de ficar parecida com a filha, que é uma delícia. Cores do verão, super confortável. Várias numerações. E lembrando que agora que tá super verão, a gente também tem os chinelinhos mãe e filha. Então, eu quero andar no verão, super na moda com a minha filha. Então, o pezinho da minha filha é 30 e o meu é 36. Não tem problema. Olha só, gente. Pode comprar o chinelinho pra combinar com a filha também. Serve pra filha e serve pra mãe. As duas moderninhas, tanto com glitter, quanto paetê, com pedrinha. Exatamente. Pra noite de Natal, pra noite de Ano Novo, pra viagem no final do ano. Então, tem que passar aqui pra poder conferir tudo que a gente tem, tanto para mamãe quanto para filha. Nosso endereço, Avenida Dr. Renato de Andrade de Maia, 516, vaga estacionamento na frente, a gente atende com todo carinho, principalmente agora no Natal, que o nosso Papai Noel tá aqui esperando por você. É verdade, tem bolinho, tem chazinho, tem suquinho, eu falo que toda vez que eu venho, eu tenho esse atendimento. Imagina você que é cliente, não é verdade? É verdade, então, se precisar, pode ligar pra gente, nosso telefone 2452-4259, nossa numeração do 34 ao 40, e claro, a gente atende de segunda até sábado, então, todo mundo aqui esperando por você. Valentina Calçados, para todas as ocasiões. Não perde tempo e corre. Vem para cá.